Velho. Então c'è mai il burro. Oh, velho, o gajo è fino. Ehi, curato, fammi... Vai prendere voi. Olha, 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 mas é fora de jogo. Olha, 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 que está acontecendo? Olha, Assim. Puta, eu vou marcar gol para este lado. Segura, velho. O quê? Vá, pô, caralho, foi na minha bola. Eu quero ver de novo. Foi na bola aquela merda. Olha. Foi na bola, velho. Tossa. Ai, estamos entalados. Nem cartão foi, que o árbitro sabia. Olha o terceiro não sendo um Ah, penalti. não. Foi a merda. Ó, direito, cavalo. Direito, sempre. Olha! Para o meio. Olha, viste o terceiro? Eu vi de direita. Eles têm que começar a dançar. Come. Eu vou comer o Cavani, velho. Prepara-te. Parece. Oh, velho. Como é que vai a super homem, velho? Eu parecia a Mónica do Uruguai. Eu vou comer o O gajo Cavani, velho. manda-se esticar a perna, velho. Que doente faz isso? Vira-se a Mónica para as amigas no café. Elas, olha, anda com o meu Ronaldo, diz a Georgina, que lá também, daqueles lados. Depois vira-se a Mónica do Uruguai, olha, eu vou comer o Cavani. Olha, então não acaba! Ih, ó, velho! Pátio! Não é falta! Oh, velho! Olha, é mesmo amarelo! Senhor Roberto! O senhor Roberto mamou amarelo, velho. Olha. É isso mesmo, É assim mesmo que tu mesmo. falas. É É isso mesmo, que bem, caralho. cala. Tens a subir, tens a. Vem! Vai! Pum! Cabrão, que estoura! Nem sabe. Oh, velho, como é que os gajos fizeram isso? Terceira vez. E que posse. Que boa! Oh, velho! Que chocada! Ai, meu Deus! Lembraram de fazer jogada. Alá, direto. Ai, Jesus! Então não chama de burro. Oh, velho, o gajo é fino! Ei, caraca, só vem em cima. Gol! Oh meu Deus! Oh meu Deus! O Oh, velho, velho! que O isso, velho! bolo? Esta merda! Oh, Olha esta merda! Qual Alats! Oh meu Deus! Velho! O velho! Meu Deus! Que Alats, velho! Beijinho para os Alá. Duas, três, as contras forem preciso. Tens. Ai. Caralho, esta merda troca-me sentido quando eu não quero. Oh, que gol! Que gol! Oh, velho, alates, Oh, velho, alates, alates, que gol! Alates, velho, alates, que gol, velho! Oh, velho, aquele Que suor gol! está-me a amar a piroca, olha para aquele merda. Jesus, olha, Oh, nós velho, ali, alates marados! Que buja! Oh, velho, alates!
Armou pedra dura, tanto foda-te. Tens raro aqui, Tites? Vou tentar subir com o Suárez, mas não vai dar. Tens melhor em baixo. Bem? Mano, que leão. Let's go, pá! Que golinho! Ah!